Fala, turma, hoje nós estamos aqui com mais um episódio do nosso podcast, onde nós temos o prazer de receber a Associação Vaza Palmense dos Autistas, a AVA, e nós iremos apresentar cada membro da equipe, cada um vai falar a sua responsabilidade. Eu estou aqui hoje com a Tawane, né, Tawane, que vocês já conhecem e que vai se apresentar também de novo para vocês. E de antemão, pessoal, gostaria de convidar a todos para estarem nos acompanhando nas nossas redes sociais. O pessoal do AVA que vai passar as redes sociais de cada um, assim como da associação também. E, pessoal, não se esqueçam de deixar aqui nos comentários, por favor, sugestões de assuntos que vocês julgam serem relevantes, assim como de personalidades que vocês queiram que a gente traga aqui para estar trocando uma ideia. No mais, muito obrigado a todos que nos acompanham aqui. Aproveitem, né, esse podcast para estar tirando alguma dúvida que vocês tenham a respeito do assunto. Se vocês tiverem alguma pergunta, coloque aqui nos comentários também, que a equipe aqui vai estar trabalhando e conversando diretamente com vocês aí. E é isso aí, Tawane. O que você espera da nossa entrevista aqui hoje? Fala, galerinha. Boa tarde, né? Quem vê, boa tarde, boa noite, bom dia. Tawane Gomes aqui com vocês. Hoje, né, nós iremos retratar esse assunto tão importante para a nossa sociedade, mas que ainda é pouco falado, pouco valorizado. Então, precisamos, né, dar essa atenção especial. E hoje, junto com essa associação, né, que tem buscado cada dia mais o reconhecimento, o apoio, né, a valorização, atender crianças, jovens, adultos, né, que necessitam da ajuda nossa. Então, hoje estamos aqui, a Ariágina, o Arlington, Ana Paula e a Maura, junto com nós. Mas eles vão se apresentar e vão falar um pouco. A primeira pergunta que eu tenho para fazer é quem é que vai querer se apresentar primeiro? Nossa, presidente, por favor. Boa tarde, pessoal. Meu nome é Ariadna. Ariadna Daniele Osório. Eu sou a presidente da Associação Vaza Palmense dos Autistas. E aí eu vou passar para o Alisson se apresentar e depois a gente volta para bater um papo, para falar como que foi a formação da nossa associação, quanto tempo nós estamos aqui em Vaza da Palma, qual o nosso objetivo, o que nós pretendemos aqui, qual que é a nossa missão, né, aqui em Vaza da Palma. E a gente vai batendo um bate-papo aqui, vamos tocando aqui, tá bom? Meu nome é Alisson David, sou o segundo tesoureiro da AVA. E é um prazer muito grande, a gente sempre quis juntar forças para poder estar levando, né, o nome da associação, para estar olhando o lado dos autistas Vaza da Palma, os direitos. Então, assim, é muito importante para a sociedade ter a associação. Oi, pessoal, meu nome é Ana Paula, sou secretária, né, da AVA. E, assim, nós vamos bater um papo legal aí e vamos falar, inclusive, como a AVA surgiu e qual foi a importância de nós, qual foi a importância, né, de criar essa associação aqui para o nosso município. Aí nós vamos falar aí e bater um papo bem legal. Oi, galera. Meu nome é Maura Aparecida Soares de Oliveira. E eu estou como a primeira tesoureira da AVA, né? E muito feliz por esse momento de estarmos aqui juntos para falar um pouquinho sobre a AVA e sobre o autismo, né? É um desejo antigo nosso, de pais e mães, né? Nos unirmos, né? Criarmos forças para a gente entender sobre o assunto, nos ajudar e ajudar tantas outras pessoas, né, que vivem essa nossa realidade. Então, bora com a gente aí conversar um pouquinho sobre isso. A nossa diretoria ainda é composta pela Fernanda, que é a vice-presidente, não pôde estar presente, e a Ariadne, que também ela é a diretora de marketing, também não pôde estar presente. A equipe é muito bem formada, a nossa diretoria é muito bem formada, os nossos tesoureiros trabalham no banco, foram por isso que eles foram escolhidos, eu falo isso, para a gente ter essa transparência, a nossa secretária também muito, muito instruída, então, assim, nós somos muito bem servidos. A AVA pensou, a diretoria pensada estrategicamente para atuar de forma que melhor atenda aos autistas de Vaza da Palma. Ariadna, pode ser que o pessoal que está nos acompanhando ali, está vendo que nós estamos todos padronizados aqui, com a camisa bonita, né? Se alguém quiser adquirir essa camisa ali, tem como ela entrar em contato com vocês?
Tem sim. E assim, hoje a Ava vive de vender a camisa, né? O nosso, hoje a nossa fonte de renda é a venda das camisas. É, entra em contato com a nossa secretária, Ana Paula. Tem o nosso número, né? Aqui. Lá no Instagram. Tem o nosso número, né? Lá no Instagram. Já segue, quem não segue, viu? O nosso Instagram. É, já nos sigam lá, né? Nós vamos colocar aqui nos comentários, viu, pessoal? O arroba. Isso, aí já segue a gente lá. Tem o nosso contato e pode chamar lá que respondo, viu? É, e podem adquirir essa linda camiseta comigo. Então, né? Ariadna, conta pra gente um pouco como que surgiu a ideia de criar essa associação. O que foi, de fato, inspiração maior, né? Além de ser mãe, mas o que mais levou a vocês a querer, a buscar, o que foi de visão, né? de todos vocês? Então, eu vou fazer um resumo breve, porque eu converso muito, mas vou ser bem breve, tentar ser breve. Eu estava, eu sou a mãe da Ana Júlia, que é autista nível de suporte 1, e conheço a Ana Paula há muitos anos, né? Sou muito amiga da irmã da Ana Paula, e foi através da irmã da Ana Paula que eu a conheci. E a Ana Paula soube que eu tenho uma filha autista, e um belo dia a Ana Paula cai de paraquedas no meu escritório e vira para mim e fala o seguinte: Ariadna, eu tenho um convite para te fazer. Eu tenho uma necessidade de criar em Vaz da Palma uma associação. Eu vi na internet uma associação numa cidade, Muriaé, e em Vaz da Palma precisa criar uma associação e nós precisamos criar. E eu não conheço outra pessoa que possa fazer isso por nós que não seja você. Porque eu te conheço e você é advogada e você tem um pai que é contador. E para se criar uma associação, precisa exatamente de um advogado e de um contador. Diante da intimação que ela me fez, tendo uma filha autista, sendo advogada, e diante do meu papel social perante a sociedade Vaz da Palma, eu não tive como recusar. Eu não tive como virar e falar, não vou criar. Eu não seria egoísta, eu não teria como falar, não vou criar. Falei, Ana, você está preparada para ter serviço, para trabalhar? Foi o que eu falei com ela. Que é o que mais se tem numa associação, é trabalho. Ela virou para mim, estou preparada para trabalhar. Eu falei, se cria uma associação, quem mais trabalha é a secretária. Então, o cargo seu vai ser de secretária. E foi aí que tudo começou. Né? Ela está aqui de prova e sabe disso. E Maura, eu virei para ela e falei, já conhecia a Maura também. Virei para a Maura e falei, Maura, você vai ser minha tesoureira. Você vai ser minha tesoureira, porque também já conhecia as lutas dela, de lutar, de correr atrás, de toda hora ter a porta batendo na cara, de não conseguir nada, via as lutas dela, de me ligar e, ah, me ajuda com isso, Maura, faz isso, e não dava certo. E ela, tá bom. Fernanda, virei para ela, Fernanda estava operada, virei, Fernanda, não tinha intimidade nenhuma com Fernanda, é uma pessoa maravilhosa, falei, Fernanda, você vai ser minha vice. E foi assim, eu simplesmente fui falando com as pessoas, mas Deus vai encaminhando os anjos na vida da gente, e Deus foi colocando as peças do quebra-cabeça. E Maura falou, Alisson vai ser meu segundo tesoureiro. Alisson, eu não tinha intimidade com ele, mas com a esposa dele eu sempre tive, é uma amiga de longa data, Carol é uma querida em minha vida. Então, assim, foi tudo encaminhando, parecia assim, Deus colocou as pessoas certas no lugar certo e no momento certo. E, de lá para cá, nós temos trabalhado. A Ariadne, não conhecia, apesar de ter meu nome, um nome parecido com o meu, né? É amiga da filha de Ana. E, assim, Ana falou, eu tenho uma pessoa que vai ser a nossa diretora de marketing. Então, assim, foram aparecendo as pessoas certas no momento certo. No dia que teve que nós fizemos a primeira assembleia, eu sempre falo isso para as meninas, sempre falo isso
para a nossa diretoria. Deus, ele não escolhe os capacitados, ele capacita os escolhidos. E ele tem nos capacitados. Nós não sabemos nada, nós estamos aprendendo a lidar com essa associação, a lidar com tudo que é novo. Dificuldade nós estamos tendo? Todos os dias, mas nós temos uma coisa, boa vontade em aprender. E nós temos aprendido todos os dias. E nós temos tido o resultado disso. A Sociedade Vaz da Palma, eu tenho certeza, tenho melhorado muito com a Associação Vaz da Palmense dos Autistas. Disso nós temos certeza. A associação completou 6 meses, mas parece que já estamos aí há anos. A sensação que nós temos é essa. Uma observação que eu ia fazer, Ariadne, desculpa te interromper aí, é que nosso município já vai caminhando para 71 anos de emancipação política em relação a Pirapora. E olha para vocês verem, vocês rompem com, de certa forma, a cultura que já vem aí e criam uma associação que vai começar a ajudar pessoas que antes, se me corrija se eu tiver certo ou errado, não eram assistidas por ela. Então, olha para vocês ver como é que vocês estão criando uma cultura e realmente vão enfrentar, de certa forma, uma certa dificuldade, né? É, com certeza. Pirapora agora, recentemente, criou uma associação e nós fomos madrinhas dessa associação de Pirapora, né? A exemplo de... Eu esqueci o nome de uma cidade aqui pertinho também, que nos convidou para ser madrinhas dessa associação. Então, vá... Não é Corinto, não. É uma outra cidade aqui pertinho. Então, as outras cidades aqui da região já estão pegando... Estão inspirando em Várzea da Palma. Então, assim, a gente apoia isso e a gente quer isso. Nós queremos que as outras regiões, as outras cidades, criem associações, entendeu? A exemplo de Várzea da Palma. E o dia que nós fomos lá em Pirapora, que Pirapora criou a associação, foi maravilhoso, foi lindo ver aquilo ali, sabe? É assim, você vê o fruto dando fruto, a semente que foi lançada está dando fruto. E é uma força muito grande. Eu falei com Pirapora, está de parabéns. Pirapora não precisou ter uma associação para se criar leis, porque Pirapora já tem leis de proteção ao autismo municipal. Inclusive, tem uma lei lá de... uma lei que eles têm lá no município de Pirapora, de proteção lá, é uma lei que eles têm de incentivo ao autismo lá, anterior à criação da associação. Aqui em Vaz da Palma, a gente não consegue criar nada, mesmo tendo associação. É uma grande dificuldade que a gente tem. Então, assim, Pirapora está de parabéns em relação ao município de Vaz da Palma. Fica como dica, né? E tal, né? E o que, que seria essas dificuldades, esses desafios? Então, por exemplo, lá é uma lei que envolve cavalos de... eu esqueci o nome... eles usam parque municipal, como que chama? Ecoterapia, exatamente. É uma lei de ecoterapia para poder fazer no tratamento do autismo. Então, eles usam parque municipal de Pirapora e aí os autistas usam os cavalos para fazer um tratamento. E é primordial. E aqui em Vaz da Palma a gente tem espaço, tem cavalo e a gente não consegue fazer nem essa lei. Nenhuma lei parecida como essa diante da dificuldade. Mas o pontapé inicial vocês já deram, né? Já. E agora é muita luta. É muita luta. E a gente corre atrás. E a gente não desiste. Isso é importante. Entendeu? A gente não desiste. A gente, todo dia, a porta fecha na nossa cara, mas nós estamos aí. É importante é isso. A gente não pode desistir, né? Não. Se vocês abraçaram essa causa, vocês têm que, né, dar o sangue, vamos dizer, como o povo diz, né? Dar o sangue por ela. E nós temos O que vocês hoje, assim... Ah, o que, que é desafio do AVA, além dessas leis? O que mais abrange esse desafio? Hoje, a associação enfrenta diversos desafios. Desde falta de infraestrutura, de tudo. Nós não temos uma sede. Hoje, o nosso maior desafio é termos os associados, né? Hoje, nós estamos com a campanha de associados, inclusive, ficou pronta a nossa carteirinha, né? A carteirinha dos associados, o convênio... Falar em primeira mão, não tínhamos falado. Revelando informações bombásticas, isso. Né, Ariadne? Nós tínhamos que estar até cobrando vocês aí para estar revelando isso aqui, viu?
convênio da AVO. Vou até passar para a nossa secretária para ela dar maiores informações. Ô, pessoal, além dessas informações aí, é interessante que todo mundo visite a página do AVA, que ela existe. A Ana, ela falou com vocês aqui o arroba, e a gente vai deixar aqui embaixo para vocês participarem ativamente de tudo que é realizado. Porque, embora a gente vai conversar aqui e tudo, pode ser que a gente deixe alguma coisa de fora. Vou deixar a Ana falar ali a respeito de como virar associada, associado também, né, caso vocês queiram ajudar nessa causa. E é isso aí, fala um pouquinho para a gente aí, Ana. Isso, pessoal. Então, nós criamos, né, a nossa carteirinha. Então, o próximo passo nosso agora será fidelizar esses associados, porque nós temos um grupo de WhatsApp que temos mais de 150 famílias ali, famílias de autistas. Para quem já participa, sai marcando o pessoal aqui, exatamente, né, Ana? Exatamente. Então, assim, o que que acontece? Nós vimos a necessidade de termos uma renda para manter a associação, porque aqui, lembrando que somos todos voluntários. Então, aqui, todo mundo faz tudo de boa vontade mesmo, mas aí tudo tem custo, né? Então, criamos esse convênio. O que seria esse convênio? Esse convênio é parcerias que fizemos com laboratórios, com farmácia, conseguimos também com depósito de gás e água mineral. Então, depois a gente vai estar falando mais aprofundado sobre isso, profissionais da saúde, conseguimos também. Então, assim, vamos falar. E como que funcionaria? Então, assim, vai pagar um valor X, né, para a AVA, e você, mantendo a sua mensalidade ali, paga toda certinha, você vai ter direito a esses benefícios. Então, assim, são descontos em laboratórios, com alguns profissionais, né? E tem também depósito de gás e água mineral, e é isso. Para quem ficou curioso, pessoal, e quer entrar em contato, vai lá no arroba do Instagram, que é arroba AVA _ Vaza da Palma. Viu, pessoal? Isso. Nós vamos deixar aqui nos comentários também. Tem uma outra forma de contato? Se vocês também, eu esqueci de perguntar lá no início, já conhecem o pessoal que está aqui, marca o perfil deles aqui nos comentários, né? Ou de alguém que já teve alguma curiosidade a respeito da associação, né? Sim. Como um todo. Sim, tem um número lá do WhatsApp, né? Lá no Instagram da AVA já tem. Pode me chamar lá, que já vai falar diretamente comigo. O número que está lá, conversa comigo. E quem sabe no final do vídeo aqui, a gente vai colocar uma meta de até sortear uma camisa dessa aqui, viu, pessoal? Isso aí. Enfim, né? Então, fica aí, né, galerinha? Entre em contato, ajude essa associação. Aí, mas nós estamos aqui falando, o AVA, né? Foi criado, tudo. Mas nós temos muitos pais leigos, né? Muitas pessoas leigas no assunto, que ainda não sabem o que é, não, né? Eu falo autismo, mas e aí? O que é autismo? Tem muita gente que ainda não sabe. Às vezes a gente escuta assim, até na rua mesmo, né? Nossa, mas isso está surgindo agora. E a gente sabe que não é agora que está surgindo. Isso é de tempos. Mas o apelo, ele está sendo escutado agora. O pedido de socorro das famílias, das mães, dos pais, que hoje tem um pai aqui presente como um incentivo também para essa associação, né? Porque muitas vezes só as mães, o pessoal tem um visionário. Só mãe, mãe, mãe. Não, pai também. Pai tem que estar presente. Pai tem que cuidar, pai tem que ajudar, pai tem que procurar, pai tem que correr atrás também, né? Não apenas só a visão materna, mas paterna ali presente. E então, assim, vou na Maura. Nossa, né? Vou na Maura. Preparada? O microfone até caiu aqui de emoção. Porque ela fala com tanta. Aliás, toda vez que ela fala, eu choro. Porque ela fala com tanta propriedade, sabe? Eu acho que ela vai deixa eu só falar um pouco. Eu acho que as duas, elas vão conseguir dinamizar melhor. A gente bate um papo daqui. Fala pra gente, né? Só
Deixa eu só complementar uma questão que você falou aqui. Ô, Tawana, deixa eu só complementar uma questão. Então, em relação do cuidado, e complementar o que a Ana falou do convênio que nós temos a oferecer esse ano. É, que você falou que os pais não têm informação sobre o autismo, que é o transtorno do espectro do autismo. Alguns pais não têm. É um transtorno do neurodesenvolvimento motor, né? Então, tem um nível de suporte 1, 2 e 3, e aí precisa de tratamento. Alguns pais convivem dentro das casas, não sabem como lidar, não sabem como tratar. É, batem nos filhos sem necessidade. Eu mesma já bati muito na minha filha sem necessidade. É, e aí, por causa disso, a AVE esse ano nós investimos, né, em primeira mão aqui também, num curso que a AVE está oferecendo esse ano para os pais, do doutor Tiago Castro. E esse curso está incluído também nas mensalidades. Então, assim, esse curso, os pais vão poder fazer esse curso, ele tem duração de 1 ano, e o Jaime vai poder falar que ele vai ser nosso parceiro, né, junto vai ser um dos conveniados junto com a AVE, né? O Ariadne, e o pessoal que quiser fazer o curso, como é que vai fazer? Entra em contato com vocês? Entra em contato com a Ana, e aí direciona, e aí a gente quer saber a parceria. Você vai nos ajudar, vai fazer nossa parceria aqui, ó, pessoal. Comprometendo aqui o Jaime. De um jeito ou de outro, a gente dá um jeito, né, para resolver isso aí, nós vamos tocar para frente, sim. É, você chegou a falar de um assunto aí que eu acho muito importante. É, existem formas da gente identificar o autismo na criança dentro de casa ou na pessoa em si, ou é só um exame específico? Não existe exame. Existem comportamentos, né? É, eu vou ver que o comportamento... filho único é difícil você ter um comportamento, porque você não tem referência de outro filho. Mas existem certos comportamentos que são diferentes. Quem vai dizer isso são os profissionais. Então, quando você vê que um filho tem um comportamento divergente, que você vê um filho ter um comportamento diferente, geralmente atípico, na fase escolar, isso é identificado pelos professores. Ele vai encaminhar para um profissional da área de saúde. E esse profissional da área de saúde, sim, está apto a ter um relatório que vai ser encaminhado para um neuropediatra ou para um psiquiatra infantil, e esse psiquiatra infantil que vai dar um laudo, dizendo se essa criança é autista ou não. É, você pode ser a Ana também, né? Só complementando aqui o que a Ariadna disse, é que muitas vezes a questão do diagnóstico, da investigação, parte das escolas, viu, gente? Isso é muito importante, trazer essas questões, porque ali, às vezes, a criança é imperativa, não fica quieta, ou chora à toa. São diversas características, porque o autismo, na verdade, é isso. O meu filhinho, né, o Miguel, ele tem N características. A Ana Júlia tem outras, totalmente diferente do Miguel. O Pedro, da mesma forma. O Oliver também. Então, assim, lembrando que as características não são únicas. O meu, por exemplo, ele apresenta mais ou menos 5 ou 6 características. Ele tem 3 aninhos. Então, assim, a maior parte desses casos, eles partem da escola, ali na educação infantil. E o que, que acontece? Ainda tem a questão da aceitação. Então, o professor, às vezes, tem que saber ali abordar os pais, porque essa questão da aceitação é bem complicada. Então, muitas vezes, parte da escola. Lembrando que o meu, eu comecei a investigar, ele tinha 1 ano e 2 meses. Então, isso é muito importante, o olhar atento. Isso aí que eu ia perguntar, porque... Eu também estava querendo perguntar ela. Pode perguntar. O que foi esse olhar? O que você enxergou de que... Que ele, né, tinha algo diferente. Isso, muito interessante. Então, eu tenho uma filha já, né? A Gabriela, ela está com 20 anos. E tem o Miguel agora com 3. Então, assim, o Miguel, com até um aninho de idade, o desenvolvimento dele estava adequado para a idade dele. Então, sentou com 6, 7 meses. Então, assim, a gente que é mãe, a gente fica esperando em cada mês uma certa evolução. Então, ele rastou com 8 meses, caminhou com 1 aninho, começou a falar com menos de 1 ano, mamãe, papai, essas coisas.
Aí, uma coisa que a gente quase não fazia era chamar o nome dele, tipo, Miguel, Miguel. E a gente começou a ouvir um pouquinho de autismo daqui, um pouquinho dali. A gente ouvia falar, mas não aprofundava, porque, tipo, é interessante falar sobre isso, porque, tipo assim, não é a minha realidade, entendeu? Então, você não aprofunda. A aceitação, né? Porque... Tem pais que têm dificuldade, mas ainda tem pais que têm essa questão. Sim, tem a questão da aceitação. Meu filho, ele tem, né? Ele é atípico, que ele tem ali um... Sim, mas eu falo assim, que o que é interessante também trazer é o seguinte, porque igual o Miguel com 1 ano e 2 meses, então, na minha cabeça... eu já tinha ouvido falar sobre autismo, inclusive tem na minha família pessoas com autismo. Mas, tipo assim, você não aprofunda muito para saber por quê. Não é a minha realidade, igual eu falei. Então, ali a gente começou. Aí, um belo dia, meu filho com 1 ano e 3 meses, meu esposo... Ana Paula, você já percebeu que a gente chama o Miguel, a gente chama mais de 10 vezes, ele não olha? O ponto de partida foi esse. Aí, com 1 ano e 4 meses, eu falei com a pediatra e tal. Aí ela falou, mas por que que você acha? E ela fez o teste. E ela, ó, realmente, se ele tiver, realmente, parabéns, mãe. Porque você teve esse olhar cedo. Mas é cedo também para procurar um profissional, porque ela não vai te dar diagnóstico só nisso. Sim. Aí ela disse, para vocês verem que interessante. Aí veio a regressão. Aí o Miguel começou a falar com 1 aninho, 1 ano e 2 meses, ele parou de falar. Então, ele já não falava mais. Então, você já começa a esperar ali com 1 ano e 4 meses que fala 3, 4, 5 palavras. Ele parou de falar. E, na verdade, ele não tinha muito interesse por pessoas. Então, as características do Miguel foi, no caso, a regressão, né? Que ele já tinha começado... Isso, ele já tinha começado a falar, ele parou. E ele não se interessava por pessoas. A pediatra falou, leva na praça, estimula, coloca crianças, brinca com ele, essas coisas todas. E assim, aí quando eu levei ele no neuro, ele estava com 1 ano e 10 meses. Aí com 1 ano e 10 meses já começou a aparecer a estereotipia, que ele não tinha. E o que são estereotipia? Então, assim, são vários tipos. Do Miguel, por exemplo, é balançar as mãozinhas. Normalmente é quando ele fica feliz. Então, ele balança as mãozinhas. Então, cada um dos nossos aqui tem um tipo de estereotipia. Então, tem isso também, não é padrão. Então, quando eu levei ele na neuro, foi até interessante. Que se eu tivesse levado com 1 ano e 4 meses, provavelmente ele ia falar comigo. Estimula, mãe. Então, quando ele chegou lá, ele já tinha estereotipia e se interessou zero por ela. Então, já saí com o diagnóstico na primeira consulta. E ela, então, mãe, o que é que você acha que seu filho tem? Eu falei, olha, doutora, não entendo muito a respeito, mas eu acredito que o Miguel apresenta 1 ou 2 características de autismo. E, na verdade, ele apresentava 3 ou 4. Depois que ela falou mais aprofundado, eu vi que ele tinha ali 5 ou 6 características. Porque ela com olhar clínico, que isso é importante. É essa a importância do profissional. Então, quando você vai ver... Pais, isso. Porque é que a gente tem um olhar muito de pai. Isso. E a gente vê, mas eu acho que lá dentro da gente tem um bloqueio que não deixa a gente falar, porque é como se fosse um acolhimento. Exatamente. O profissional vê, né? Isso, mas olha que interessante. Aí, depois que você começa a perceber isso no seu filho, você vai ajudando outros pais também. Sim. Porque os pais, aqueles ali que não têm conhecimento, eles se bloqueiam totalmente. Então, ali eu já começo a observar crianças e já começo a dar dicas para pais, porque às vezes não tem nem noção de que aquela criança apresenta características. Então, eu já dou um toquezinho, porque tem essa importância de se começar a tratar cedo. Então, nós vamos falar também dessa importância, né, de começar a tratar cedo. Na verdade, gente, nós temos assunto para mais de 5 entrevistas, o né? O ano inteiro falando. Exatamente, porque nós falaríamos sobre terapias, a importância do diagnóstico precoce, tem a importância da questão do tratamento, medicamentos. O meu, por exemplo, o meu filho, ele não faz uso de medicamento. Mas tem crianças que fazem uso de medicamento. Exatamente. Então, assim, tem essa questão... Sabe? Então... Ana, uma pergunta que eu gostaria de fazer, e fica para a equipe inteira, é a respeito do seguinte. Hoje nós temos vocês como referência. Sim. Aqui para estar consultando. Mas existe alguma cartilha, alguma legislação, alguma coisa que embasa tudo, que vocês buscaram isso aí de fora? Ou como é que foi feito nesse primeiro momento? Na verdade... Aprendendo na prática mesmo. Então, não temos a cartilha.
ainda, mas estamos aí no processo aí, criando uma em cima de leis, né, porque temos uma advogada, né, na nossa equipe aí, então vimos a necessidade, sim, de estar criando essa cartilha, já estamos aí no processo, mas vai ser baseado em leis, né, e assim, sobre informações, né, como é que funciona essas questões de informações. As informações que a gente passa são do dia a dia mesmo, do cotidiano nosso, do dia a dia. Então, assim, eu falo que muitas mães já me procuraram, nos procuram, né? Então, assim, a gente consegue direcionar, porque muitas ali ainda estão perdidas sobre diagnóstico, essas coisas todas. Então, assim, o embasamento nosso é, sim, verídico, né? É em cima da nossa vivência e do dia a dia. E é isso. É bacana, né? Então, vamos agora, né? No outro, uma curiosidade assim que me surgiu. A gente sabe que surgindo o tema autismo, a gente vendo aqui, e aqui nós temos pais, né? Vocês todos são pais. Sim. A associação ela foi fundada por pais, isso, né? Que têm os filhos atípicos. Mas aí vem assim, e as pessoas que já cresceram, já formaram a sua vida, mas vendo a situação hoje com as crianças, percebe que eles têm ali, né, aquela resistência em socialização, né? Vai vendo que eles também têm aqueles sintomas. Muito interessante a sua pergunta. É, característica. Hoje, o AVA, ele recebeu ou recebe, já teve casos de pessoas já adultas que procuraram vocês? Sim, temos situações. Interessante essa pergunta, viu? Interessantíssimo. Porque o que a gente mais ouve no dia a dia é essa questão. Ah, mas hoje em dia, né, tem muito isso, né? Tá tendo muito autismo? Tá tendo muito? Pode ser, sim, né? Que tem aumentado casos, são diversos fatores, inclusive, né? Falando da parte técnica, né? No caso de profissionais aí, os neuros, na verdade, isso ainda são estudos que, na verdade, nem eles ainda conseguiram comprovar quem somos nós, né? Mas aí existem vários fatores de estar aumentando o número de diagnósticos que podem ser a questão da patologia, né? Que tem a questão de ser hereditário, tem as questões de ser, no caso, ambiental, né? Me ajuda aí, meninas. Isso, genética. Tem a questão também que muitos não sabiam, que é o pós-parto também. Então, assim, o meu mesmo, por exemplo, eu nunca tinha falado, mas eu posso vir a falar hoje, né, aqui, inédito também, mais uma parte inédita, que a questão... Isso, não é? A questão também do Miguel é que acredita que foi a questão do nascimento prematuro, que ele nasceu com 38 semanas, então, isso é interessante trazer também essa questão. Mas o autismo sempre existiu, gente. Mas em que situações que a gente consegue ver o autismo lá atrás? A gente vê naquela criança que era a esquisita, a criança introvertida, a criança que não gostava de estudar, que não dava certo com ninguém, levado. Então, assim, talvez isso ali era o nível 1 ou 2 de suporte, né? E tem também a questão do nível 3, que eu acredito que na época eram os únicos que eram vistos, mas não diagnosticados, né? Porque quem eram os níveis 3 naquela época? Eram as pessoas que eram loucas. Então, na verdade, tinha que gritar por aquilo, na verdade, né? Mostrar características fortíssimas e, na verdade, eram taxados como loucos. E hoje em dia tem o que aí para andar tanto com o nível 1, 2, 3 de suporte. Inclusive, mais uma questão aí que a gente pode estar trazendo aí, isso é comprovado, né? Eu estou falando informação como mãe, mas isso é comprovado cientificamente, a questão das terapias, a importância das terapias, de que uma criança nível 3, ela pode vir a ser uma criança nível 1, nível 2 de suporte, se tiver a orientação adequada, que é a questão das terapias adequadas. Então, existem essas questões de que faz toda a diferença, é o tratamento. E temos que falar sobre isso, porque essa é a nossa maior luta, não poderíamos passar despercebido, que é a questão de as terapias
não ser para todos, porque tem essas questões. Hoje ela tem pelo SUS, os pais conseguem ela pelo SUS, ela é particular, o governo, né, ou através de vocês conseguem algum auxílio ali para aquelas famílias mais carentes, aquelas famílias, né, com menos condições, como que funciona isso aí? É importante, hoje, por lei, o tratamento deveria ser todo pelo SUS. Tem leis aí que assegura as famílias, inclusive, lembrando, gente, que o tratamento não é só para as crianças, é também para a família. Então, só quem vive o autismo no dia a dia sabe falar das dificuldades, porque se a pessoa não tiver com um psicológico bom, é muito difícil saber conduzir a situação. Porque, assim, às vezes, para as pessoas de fora que vivem ali ou que convivem com aquela criança ali meia hora, 40 minutos, não convive 24 horas, não sabe das dificuldades que a gente passa no dia a dia. Então, assim, acaba que essas questões deveriam ser mais sérias. Então, o município, não só o nosso, outros aí também têm essa carência. Infelizmente, não atende, acho que nem um terço da nossa demanda. Aqui no Norte, por exemplo, a Várzea da Palma hoje tem o AVA, né? Tem isso. Os outros atendimentos. Lembrando que, por exemplo, o meu filho, você quer saber sobre as terapias, a importância, né, da intervenção. O meu filho faz, hoje, ele fazia antes só fono, a gente se desdobrava lá para conseguir pagar particular. Ele continua ainda, só que agora nós temos um convênio e ele vai começar a fazer uma outra, já começou até a fazer outra terapia. Então, não consegui ainda nada pela rede pública. Então, as famílias ainda têm essa questão. E voltando lá ao assunto de que a família também tem que ser tratada, não é só a criança. Então, na verdade, tem leis, né, Ariadna? Ariadna vai falar melhor do que eu, mas eu sei. Inclusive, eu fui em busca porque sabia que era direito, mas a gente viu que não era tão simples assim. É porque tem que ter um preparo, né? Exato. A educação, o entendimento do que a mãe e o pai vai viver ali com a criança, como que ele vai agir. Mas, né, na verdade, aprofundando mesmo, está faltando é profissional para atender esse pessoal todo aí. Deveria aumentar, ampliar. Ah, mas aumentou em... Tipo assim, a gente ouve até de algumas pessoas... mas é porque em 2018, 2017, eram 30 crianças. 2020 aumentou para 50... Estou falando dados aleatórios. E hoje é 100 e não sei quanto. Beleza, 2017 era 30. Nós estamos em 2024, então, assim, isso nós estamos falando de dados de pessoas que procuram o SUS, tá? São, no caso, tratamento gratuito. Nós não estamos falando nem de particular, que a gente não tem, tipo, um número exato. Então, assim, beleza, hoje são 150, 160 que procuram. Então, assim, eles falam do despreparo, mas beleza, de 2017 para cá, o que que fizeram para mudar? Então, assim, você vê que tem falhas. Então, lá em 2017 tinha 5, 7 profissionais e hoje tem quantos? Mesmo 7, você está entendendo? Então, assim... Saindo, assim, do foco, porque isso é um contexto geral. Não penso que é a realidade só nossa. É a realidade nossa, é a realidade da cidade vizinha, é a realidade em geral, né, disso. Hoje, além do SUS, também, ele é um sistema único, né? E também receber apoio do governo federal. Existe outra coisa que o governo federal tem feito mediante a ajuda a essas associações, não só o AVA, mas tantas outras associações, igual vocês mesmos são padrinhos, madrinhas, né, de algumas associações que foram criadas, por exemplo, na cidade vizinha de Pirapora, uma outra cidade qual vocês citaram aí mais cedo. Existe lá do governo essa atenção? Então, eu não tenho conhecimento. Estou falando da AVA, associação, e dessas outras aí, uma ou duas. Então, assim, eu não tenho conhecimento se o governo ajuda. A gente nunca recebeu ajuda nenhuma, entendeu? E essas questões, assim, acaba que nós focamos mais, nós até queríamos fazer mais, mas aqui somos só pessoas com boa vontade, são pais com boa vontade, né? Mas, assim, não tivemos. Então, é só boa vontade. Então, o governo federal, não tem ajudado com nada.
o Sistema Único de Saúde, que é o responsável pelo tratamento. Sim. E, assim, tem que ficar claro que a associação não faz tratamento, né? Sim. Ela não é responsável por tratamento. Mas a dúvida que eu perguntei aqui foi, não questão, não específico, apenas de tratamento, mas de apoio. Não. Porque a gente sabe das dificuldades que todas... Porque, assim como aqui em Várzea, né? O AVA tem dificuldade. Não, assim ficou como meio confuso. Ficou meio confuso sua pergunta, porque ficou parecendo que a associação tem totalmente uma ligação com o Sistema Único de Saúde. Não tem nada a ver com tratamento. O Sistema Único de Saúde, ele é responsável pelo tratamento de saúde da população e é responsável por isso. Quem tem que fazer o tratamento gratuito de toda a população brasileira é o Sistema Único de Saúde, tá? A Associação Várzea Palmense dos Autistas, ela foi criada para amparar os pais dos autistas em informação, amparo. E se nós tivermos condições de ter um amparato, se nós tivermos dinheiro, verbas, para a gente ter uma clínica... Se a gente sonhar muito alto e ter uma clínica e um apoio para a gente poder ajudar a associação nesse sentido, beleza. Você está entendendo? Isso seria um serviço paralelo. Só que nós não temos e a Associação Várzea Palmense do Autista não tem intenção de ter isso. Entendeu? Nós temos o projeto, nós estamos até... vou até falar do projeto aqui. Nós temos o projeto Cuidando de Quem Cuida, que é o nosso projeto que nós estamos executando esse ano, que é o projeto de palestras para os pais, oficinas para os pais, porque muitas mães, elas acabam, a exemplo de Ana Paula, saindo do mercado de trabalho para acompanhar os filhos nas terapias, e elas deixam de ter renda. Então, esse projeto Cuidando de Quem Cuida é um projeto que vem para ensinar as mães a ter uma profissão, costura, aprender a fazer costura, crochê em casa, que aí é uma renda que ela tem em casa. Bacana. E que ela pode sair para levar o filho na terapia. Então, assim, esses projetos que a Associação Várzea Palmense dos Autistas faz, entendeu? Qual a outro? Rodas de conversas, entendeu? Com profissionais. Nós fizemos uma roda de conversa com a Laís, com a psicóloga Larissa. Teve a Larissa, psicóloga. E a enfermeira Larissa, que foi muito legal. É Laís, né? Que, assim, passa muitas informações para os pais. Então, assim, essas informações, esses cuidados com os pais, que é o que nós podemos, neste momento, proporcionar. Esse tratamento de terapias, isso cabe ao Sistema Único de Saúde, que é o responsável, é ele que tem que fazer. Fora, Yasna, mas essa orientação já é importantíssima. Isso. Porque na época suas, vocês tiveram? Não. Essa orientação? Não tivemos. Então, olha, então, olha a evolução que teve do período seus para hoje. Então, vocês já estão contribuindo e muito para a evolução. E a gente pretende contribuir mais ainda. E é muita defasagem, a gente tem muito a contribuir. Gostaria até que Maura falasse um pouquinho que a nossa preocupação hoje em Vaz da Palma, nós estamos muito preocupados que o ano escolar iniciou e nós estamos muito preocupados hoje com o ensino fundamental 2, né? Fundamental 2. Com o ensino fundamental 2. O ensino fundamental 1, nós já começamos a caminhar, sabe, com o ensino fundamental 1, a gente já vê que a sociedade Várzea da Palma já começa a nos atender com o ensino fundamental 1, já começa a ter um olhar diferente para o autista. E agora a gente quer também que o ensino fundamental 2 tenha esse olhar. E eu gostaria que Maura falasse um pouco sobre o ensino fundamental 2, das nossas dificuldades, dos nossos anseios, do que a gente espera alcançar, do que a gente propõe e do que a gente quer construir junto esse ano aqui com o ensino fundamental 2. Porque, na verdade, assim, quando a gente, né, se uniu para criar a associação,
também já era, a gente enquanto pais, né? É, a gente já vinha essa luta, foi quando a gente foi tendo o diagnóstico dos filhos da gente, e aí era dificuldade na escola, porque aí para vir o diagnóstico, para quem, né, quem na sala ajudaria ali, aí a gente foi entendendo que tinha o direito do professor de apoio e tal, tal. Então, com os menores, a gente já vinha aí conversando, né? E iniciamos, vamos dizer assim, entendendo o que era, inclusive, direito, o que poderia auxiliar, o que podia ajudar, nós começamos pelos pequenos, né? Vocês estão participando da evolução junto com a sociedade. Isso, exatamente, né? Então, começamos aí pelos pequenininhos, e aí entrando ali para a escola, que é a época da alfabetização, como a Ana falou, como a Ariadna falou também, que foi quando o meu também teve um surto também na escola, e quando a gente já vinha com profissionais, porque alguém, você já olhou seu filho isso e aquilo, e que fica só assim, que repete isso e tal, aquela coisa, mas não tinha diagnóstico. Aí, realmente, quando teve, foi para a escola, que aí são muitas regras, né, puxa muito da pessoa, né, e aí contradiz muito com os sentimentos, aí realmente ele teve um surto, né. Então, essa fase de escola, então a gente, junto com a sociedade aí, fomos, né, e estamos aí caminhando, né, graças a Deus. A gente teve ano que começava, as crianças não tinham professor de apoio, graças a Deus, esse ano aí no município, a gente vê que ainda não tem atendimento para todos, mas a grande maioria, coisa que não acontecia, não tinha com o meu, não tinha com o seu, e da grande maioria que divide isso com a gente. Então, esse ano, assim, já diminuiu bastante, né? Vamos falar, a questão, nós estamos falando aqui da educação e, né, dos profissionais de apoio. Né? A chamada aqui, já consegue do meu, já falei mal. Tá? O meu ainda está guardando monitor. Não, é o que a gente falou, não. Porque ainda não tem 100%, não, né? Ainda tem muitas crianças aguardando, mas a gente vê também que o município está sinalizando, né? Para poder se adequar e para atender, né, as solicitações, exato, né? Coisa que não tinha lá atrás também, então isso a gente tem que falar também, né? Sim. Então, assim, até aí no Fundamental 1, as coisas já estão, começaram a caminhar. Hoje a gente já tem uma evolução. No entanto, a gente está percebendo a necessidade, né? Agora a associação também, esse ano vai, estamos pensando e vamos desenvolver um projeto aí, para ver, para a gente chegar junto, né, chegar junto aí com as escolas. No caso, o Fundamental 2, igual o meu, já foi para o Fundamental 2 esse ano, que é o sexto ano, já passa para a escola estadual, né, eles já vão entrando aí para pré-adolescente, adolescente, e daí caminhando para os adultos, né? Então, a gente vê que nessa realidade, a gente também está lá no zero. Então, há necessidade de começar aí um trabalho, né? A gente já está vendo para a gente, esse ano, começar um trabalho aí junto com as escolas, porque qual a dificuldade que a gente está sentindo, né? Chegou lá na escola, muda. Primeiro que muda completamente, né? Até a educação, as exigências da grade curricular, né? Aumenta muita coisa para eles, as escolas são maiores, eles começam a conviver com os adultos, né? Então, o que, é que eu estou percebendo, meu filho? Ele chegou, ele ficou desorientado, está desorientado na escola, porque é muito barulho, né? E aí lá, o que a gente percebe? Que também, nas escolas, os profissionais, começando do diretor até chegar nos professores, todo mundo perdido, sem entender o que é isso, como que é isso, tem a abertura, sabe? Falar, não, vamos, mas o que a gente tem que fazer mesmo? Como é que é? Porque eles também não sabem, vamos, sabe? Vamos para participar do curso, né, Ariane? Pois é. Vamos. Então, a gente está pensando aí, ver algo, para ir procurar os profissionais lá, procurar o diretor, vamos sentar, de repente, para falar sobre assunto com os profissionais, na sala de aula, orientar, né? Para poder... Sabendo que a associação está à disposição. Sim. Para fazer palestras, para conversar com os adolescentes, para explicar o que é o autismo, para até mesmo o que os adolescentes usam também, esse abafador. Eles não sabem o que é e para que usa. Para que serve, para que, né? Que serve para usar. Quando vê um coleguinha usando, a minha menina faz uso do abafador, porque ela tem hipersensibilidade auditiva. Então, aquele barulho de uma escola enorme, com aquele tanto de menino, é normal que se use um abafador. Então, é desmistificar, gente, as questões. É levar tudo no natural.
natural, dá para conviver, dá para incluir. É falar mais, é falar sobre o autismo com naturalidade, não é nenhum bicho de sete cabeças, não é nada do outro mundo, é tratar com naturalidade. Adolescente, a linguagem para falar com adolescente é simples. É chegar, fazer uma roda de conversa, sentar todo mundo no chão e vamos conversar, vamos explicar o que, que é. O que, que é um quebra-cabeça desse? É explicar que o cérebro do autista é isso aqui, ó. Se a gente juntar o quebra-cabeça, a gente compreende o cérebro dele. Então, qual adolescente que não entende isso? Vamos fazer uma redação sobre um cérebro desse? Então, assim, vamos. Chama a gente nas escolas. Nós vamos lá, nós falamos. Nós explicamos, então, assim, é isso que a gente quer. Nós não queremos apontar dedo para ninguém, porque nós também não sabemos. Nós queremos aprender juntos. Sim. Né? Nós queremos aprender juntos, nós queremos fazer uma sociedade melhor para os nossos filhos viver. Nós queremos, nós estamos aqui só de passagem, daqui a pouco nós vamos embora, mas na certeza de que nós fizemos algo melhor, deixando algo melhor para os nossos filhos. É isso que nós queremos. Amanhã todo mundo vai embora, mas nós vamos deixar um mundo melhor para os nossos filhos. Exatamente, né? E aí, o que é o mais importante? A informação. Exatamente. Né? É informação, conhecimento. Porque se não sabe o que é, como que você vai entender quem vive aquela realidade, saber como que se comporta, né? E aí os colegas, os professores, todo mundo que estiver naquele ambiente, para acolher. Para acolher. É uma questão, né, de empatia. Às vezes é só o professor chamar a turma lá, né, a classe. Exatamente. Explicar que o autista está ali presente, que ele é um colega igual aos outros. Muitos autistas são mais inteligentes que as outras crianças, só que eles têm mais neurônios, eles pensam muitas coisas ao mesmo tempo e eles têm dificuldade de poder gerir essas ideias, sabe? De se concentrar, de ficar calmo, de concentrar, porque imagina uma criança que pensa tudo ao mesmo tempo, que vê outras coisas que as outras crianças não veem. Não vê, exatamente. Elas veem várias coisas ao mesmo tempo e elas têm dificuldade de se concentrar. Então, assim, às vezes, o professor só explicar. É um colega igual a você, só que ele tem uma particularidade, às vezes ele é mais inteligente que os outros alunos, mas ele precisa do seu carinho, do seu apoio. As crianças autistas, os autistas em si, eles precisam, sabe, ser acolhidos, sentir que as pessoas estão apoiando. Então, assim, são pessoas que têm potenciais imensos. Autistas são pessoas, assim, você pode pegar aí na história, nas personalidades, existem muitos autistas. Não é romantizando o autismo, não, mas tem muitos autistas. Os mais ricos do mundo, os mais inteligentes do mundo, são autistas. Então, assim, eles precisam ser reconhecidos e ser tratado de uma forma diferente, mas, ao mesmo tempo, ser acolhido por todos. A questão, às vezes, só de conversar do professor da escola em si, falar, vamos conversar, vamos criar um trabalho hoje que todos os professores vão ter que conversar com seus alunos para poder aceitar o autista da classe ali de uma forma natural, mas sabendo da particularidade dele. Né? Sem falar que são sensíveis ao extremo, são muito amáveis. Hoje, nós fomos para a escola, tinha uma seletiva lá de futebol, e o meu filho falou, eu quero, tá? Apesar dele não jogar, não se enquadrar naquela realidade, mas eu o acompanhei. Até para ele entender que ele precisa um ano fazer, treinar, no outro ano ele ter condições de ir ali para concorrer uma vaga para poder jogar, né? E aí quando eu cheguei, aí eu fui conversar com o professor, olha, né? Ai, eu não sabia, seu filho é autista? Ele falou, me dá as mãos, parabéns, mãe, porque é a criança mais educada, mais carinhosa que eu tenho. Eu não sabia que ele é autista, né? Uma hora que eu cheguei, uma cantineira chamou ele num cantinho, que eu levo ele todos os dias na escola, né? Eu vou te dar escondidinho, que pegou um bombom e te deu. Aí pegou, eu falei, por quê? Porque eu chego na sala de aula, quando eu vou lá, e eles, o único que me responde o meu bom dia, que me trata com respeito e com carinho, é ele. Os outros, ninguém me dá atenção, e ele é o único que me trata. Então, assim, sabe, meio de entender, né, respeitar
Porque eles sabem fazer isso com os outros também, mas às vezes precisa de uma forma diferente para aprender, para falar, para conviver, né? Uma forma diferente. Mas eles têm capacidades incalculáveis, né? E merecem, né, o respeito, a atenção, o carinho e o espaço para estar ali, né? Só precisa de adaptações, né, de algumas coisas. E o que eu percebo, assim, diretor está aberto, é professor, mas não tem formação, né? E é esse trabalho que a gente quer fazer, pretende fazer, adentrando aí, né, esses adolescentes para adultos, né, para ajudar a melhorar o relacionamento, o desenvolvimento nos ambientes, né? E na escola também. Então, voltando aqui ao que Tauane tinha perguntado sobre diagnósticos, né? De se adultos procuram. Muito interessante, porque teve uma pessoa que entrou recente lá, se eu não me engano, ela já está com quase 50 anos, ou já tem. Ela foi diagnosticada o ano passado e ela buscou diagnóstico porque o filho foi diagnosticado com mais de 30. Então, ela se viu em muitas características ali. Então, além desse caso ainda, tem um outro caso que a Ariadna pode contar para a gente aqui. Então, sim, cada vez mais o autismo ele está sendo, está tendo essa quebra de tabu aí e as pessoas estão vendo essa necessidade de, mas eu sempre fui diferente a vida toda. Então, assim, muitos estão se, como que eu uso a palavra? Eles estão se entendendo, né? Eles, no caso, se descobrindo, né? Redescobrindo, isso. Porque, na verdade, tiveram dificuldade a vida toda, e então hoje eles estão em busca de diagnóstico justamente para se libertar dessas questões aí de que sofreram talvez a vida toda. Inclusive, depois que a minha filha foi diagnosticada, eu falei com meu irmão, que eu via nele as características de autista, e aí eu falei com ele, procura um médico, eu vejo em você as características, ele procurou um médico, e ele foi diagnosticado aos 40 anos, ele é formado, exerce a profissão dele, hoje a qualidade de vida dele melhorou, e os adultos precisam, gente, eles precisam procurar, eles precisam serem diagnosticados, quem acha que aí tem familiar que é autista, que não se compreende, procura, que tem características, porque a vida tem condições de ser feliz, tem condições de fazer uma terapia, procurar um psicólogo, fazer tratamento para ter uma qualidade de vida. Então, assim, as pessoas precisam se encontrar, precisam se identificar. Tem como ser feliz no autismo. Isso aí eu garanto para vocês. Turma, fazer um agradecimento especial, já caminhando para a reta final aqui, aos membros da Associação Vaza Palmense de Autismo, e passar para eles dar um feedback geral, cada um aí, do que achou. E se vocês gostaram, não se esqueçam de colocar aqui nos comentários também, por favor, para a gente dar continuidade, porque nós não falamos nem 2% do que tem que ser abordado, viu, pessoal? A gente pode começar por Maura? Não, esse momento aqui foi tão enriquecedor, né? Estou muito feliz por esse momento, né? Esperamos que muitos outros momentos como esse a gente possa estar junto para falar. É um assunto muito extenso, tem muita coisa para a gente falar. Como ele disse, não é nem 2% do que a gente falou, né? Mas estamos à disposição, né? Se precisar da gente, né? Nós temos um grupo de WhatsApp lá no Instagram, né? Faça o contato lá com a Ana, ela vai passar lá o grupo do WhatsApp, que a pessoa pode vir fazer parte do grupo, se associar, vem abraçar essa causa conosco, independente se tem alguém, não, mas a gente está aberto, né? Quanto mais pessoas se juntarem a nós, para a gente conhecer, entender e ajudar, né, a toda a população. Então, venham fazer parte, estamos à disposição, e é isso. Okay. E agradecer também, né, a primeira empresa de mídia que nos procura para estar mostrando o trabalho da AVA, que é importantíssimo para a sociedade. Assim, a gente doa o nosso tempo, mas assim, é muito satisfatório, é muito gratificante poder ajudar as famílias. Nós temos filhos autistas, mas assim, a nossa intenção é ajudar, independente de nossos filhos estar precisando ou não. A nossa intenção é ver, igual a Maura falou, que a gente começou nos anos iniciais e já está indo, né, quinto ou oitava série, e assim por diante, até ajudando a sociedade a estar tá acolhendo, a estar tá aceitando os autistas. Então, assim, nosso tempo a gente doa com o maior prazer, e a gente agradece muito vocês por estar
dando esse espaço. A gente está apresentando a sociedade e tem muito mais assunto, né, para as futuras, para a gente poder estar falando ainda. Pessoal, então, eu quero agradecer, né? Foi muito bacana aí. Como Tawane tinha falado antes, né? Nem foi gravado essa parte aí. Foi num bate-papo mesmo, né? Descontração entre nós. O autismo é um leque, né? Então, são vários assuntos aí para serem abordados. Então, de repente, se vocês gostarem, né? Então, da entrevista aí, a gente pode estar aparecendo aí futuramente, né? Para estar falando mais aprofundado e também buscarmos mais conhecimentos, né? Para estar falando aí sobre o autismo para vocês, viu? Um abraço. É isso aí. Obrigada pela a Ariadne. A chefe maior. A chefe maior, né? Chefe não pode nada, ficar por gente. Fora. Agradecer Jaime, Tawane, Ana, que está ali escondidinha. Muito obrigada, viu, gente? O pessoal da diretoria da AVA, um prazer imenso estar aqui, ter essa oportunidade. A Sociedade Vaso da Palma, muito obrigada mesmo. E venha caminhar conosco. É um passinho de cada vez, é o que eu falo. O autismo, a gente vai dando um passinho de cada vez e a gente vai chegar lá. Eu tenho certeza e tenho fé em Deus que nós vamos alcançar os nossos objetivos. Já estamos alcançando. E venha fazer parte da AVA, venha ser um associado, venha ser um conveniado da Associação Vaza Palmenses Autistas, venha adquirir a camiseta, venha participar com a gente. Muito obrigada, um grande abraço, fiquem com Deus. Isso aí, obrigada a todos da AVA que nos convidou. E obrigada a você que participou, né, que nos acompanhou nesse tempo. Compartilhe, divulgue, poste nas suas redes sociais, dá like lá pra gente. E curta também a página deles no Instagram, ok? Grande beijo, grande abraço e até mais. Até a próxima, tchau.